Olá, seja muito, muito, muito bem-vindo ou bem-vinda ao Violino Didático. Eu sou o Jean de Oliveira e no vídeo de hoje eu vou lhe ensinar a tocar uma música muito querida e normalmente é um dos grandes desejos de quem quer aprender a tocar violino, que é a música Hallelujah ou Aleluia, como você quiser chamar. Se você gostou da ideia de aprender essa música, já clica aqui embaixo no gostei, no joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações. Vamos direto então para o tutorial. A gente vai começar com o primeiro dedo na corda Ré e a gente vai começar com o arco indo na direção para cima, tá? E a forma que a gente vai usar nesse trecho aqui da corda Ré é essa forma aqui que a gente chama de segundo padrão, quando o segundo dedo é colado com o primeiro dedo, é juntinho com o primeiro dedo. A primeira partezinha que a gente vai fazer, ela é inteira na corda Ré, tá? Então a gente vai fazer basicamente com o primeiro dedo na corda Ré. Esse é o primeiro trecho, a gente vai repetir essa mesma coisa duas vezes. Mi, sol, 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 lá, lá, lá. Mi, sol, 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 lá, lá, lá. A mesma coisa duas vezes. E aqui acontece uma parada muito legal que a gente chama de ressonância. Ressonância, ele é um efeito que acontece no violino, como o do sino que o editor tá colocando aqui, ó, que faz essa badalada, esse som que continua ecoando. Tem algumas notas no violino que também fazem esse tipo de som, que nesse caso aqui vai ser o terceiro dedo na corda Ré. E o quarto dedo na corda Ré também, que tem essa continuação do som. Se eu colocar o dedo, por exemplo, um pouquinho mais para trás, não tem essa mesma continuação. E um pouquinho mais para frente também não tem essa mesma continuação. Então, a gente sempre vai buscar cair o dedo nessas notas no ponto que gera o máximo de ressonância, ou seja, esse eco, essa nota fantasma que acontece. Nessa música, então, a gente vai ter ressonância, especialmente no terceiro e no quarto dedo da corda Ré. No primeiro também tem um pouco. No terceiro dedo na corda Lá vai ter também. E no quarto dedo na corda Lá também vai ter esse mesmo efeito. Então sempre que tiver esses dedos, 3 e 4 na Lá, 1, 3 e 4 na Ré, nessa música a gente quer ouvir as ressonâncias, tá? Então o primeiro trecho vai ser esse. Repete a mesma coisa. E agora a gente vai ter 4, 4, 4, 4, 4, 4, 3, 3, 2, 3, tá? Então 4, 4, 4, 4, 4, 4, 3, 3, 2 lá pra trás, 2, 3, tá? Começando com o arco pra cima, então vai ser... Depois desse trecho a gente vai ter 1, 3, 3, 3, 3, 0, 0, 1... 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3. A gente vai ter corda Ré e corda Lá, né? 1, 3, 3, 3, 3, 0 na Lá, 0, 1, 2, 2, 2, colado também com o primeiro dedo, 2, 2, 2, 3, tá? Vai ficar algo assim. Lembrando que esse terceiro dedo, ó, também tem a ressonância. E aí depois a gente vai ter 2, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 3, 3, 2. E vai ficar 2, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 3, 3, 2. E aqui a gente vai retomar para ir pro refrão da música. Aleluia! A gente vai retomar para ir para esse trecho. Tá? E aí vai ser basicamente 1, 3, 4, 4, 4, 3, 1, 1. Só esse trecho por enquanto. Então vai lá. E a gente tem 2, 1, 0, 3, 2, 3, né? Então vai ser 1, 3, 4, 4, 4, 3, 1, 1, 1, 3, 4, 4, 4, 3, 1, 2, 1, 0, 3, 2, 3. Então vai ficar... Mostrei trecho por trecho, vai pausando e estudando também trecho
por trecho, para você pegar cada um deles, aprender a descer o dedo exatamente onde são as ressonâncias. Postura é a coisa mais importante. Então, se você não está com o corpo bem posicionado e fazendo os movimentos da forma que precisa ser, o som não vai sair legal, a afinação não vai sair legal. Então, sempre bastante atenção em como está a sua postura e como está fazendo os movimentos para tocar, tá? E a música inteira, então, vai ficar dessa forma. Se você gostou então desse vídeo, clica aqui embaixo no gostei, no joinha, se inscreve no canal e assiste mais esses vídeos aqui, ó. Tem mais músicas de Natal que talvez você possa gostar.